Uma vitória para cada lado. Ui, Fábio Vieira, a assistência! Não! Era eu que ia morrer. Que é isto? Que é isto? Está isolado. Anda, dá no corpo. Mas tens que a bola hoje de FIFA. Mas o FIFA é mentiroso, mano. É mentiroso. Vai, João Mário, errando. Está lento. Ui, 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 ui. Shhh, vai a... Pega lá, bomba! Pega lá! Nabre!